Pedro e Maria Luísa, sejam bem-vindos. Eu quero dar as boas-vindas a todos que aqui estão. Quero dar as boas-vindas a Letícia, que vem de São Paulo. Quero dar as boas-vindas aos queridos de Fortaleza. Quero também dizer que são muito bem-vindos quem vem de Teresina e quem vem de Araripina. Que a bênção de Deus esteja conosco nessa tarde, neste feriado lindo, quando celebramos a vida, quando celebramos a devoção, quando trazemos no coração Nossa Senhora Aparecida, que esse seja um tempo de muita gratidão a Deus e que nós possamos passar esta tarde e noite juntos, juntos celebrando. Pedro, eu gostaria, e Maria Luísa, de trazer uma palavra ao coração de vocês e, se me permitem, queria estendê-las, estas palavras, aos seus convidados e familiares. Eu assumo o compromisso de ser breve. Antes, porém, eu gostaria de agradecer muito o convite, a oportunidade de estar com vocês. Também queria agradecer muito o envio dos áudios, muito bom. Queria dizer a você, Maria Luísa, que Pedro mandou cada áudio para mim. Ele é detalhista, ele é cuidadoso, ele disse, não, eu quero contar a nossa história, foi muito bom. Você também me trouxe palavras preciosas sobre essa trajetória. E eu pensei nesse texto, então, que eu quero compartilhar nesta tarde. Diz assim, Eclesiastes capítulo 3, tudo tem o seu tempo determinado. E há tempo para todo propósito debaixo do céu. Há tempo de nascer e tempo de morrer, tempo de plantar e tempo de arrancar o que se plantou, tempo de adoecer e tempo de curar. Tempo de derrubar e tempo de construir, tempo de chorar e tempo de sorrir. Tempo de prantear e tempo de dançar, tempo de espalhar pedras e tempo de ajuntá-las. Tempo de abraçar e tempo de afastar-se. Tempo de buscar e tempo de perder, tempo de guardar e tempo de jogar fora. Tempo de rasgar e tempo de costurar. Tempo de estar calado e tempo de falar. Tempo de aborrecer e tempo de amar. Eu, como disse, ouvi com muito carinho a história de vocês. E fiquei pensando no que poderia compartilhar com vocês e com as pessoas aqui estão a partir deste rumo, desta trilha. Na verdade, a pergunta que eu faço é o que dizer sobre a relação de vocês? O que é que vocês nos ensinam? O que é que vocês nos provocam? Quando nós nos aprofundamos nessa história, nesse encontro, de uma cidade em comum, de umas férias para se conhecer, mas depois de distanciamentos geográficos, e cada qual seguindo o seu caminho, a sua trajetória, a relação que se constrói, o distanciamento, a ida para São Paulo com todos os seus desafios e também com todas as suas oportunidades. Afinal,
O que significa estar nesta tarde, neste altar, nesta celebração, na presença de Deus e na presença de vocês? Eu creio que vocês nos trazem algumas mensagens importantes para a vida da gente. É isso que eu quero compartilhar. Em primeiro lugar, eu creio que vocês nos ensinam que o amor traz consigo aprendizados. Amar é aprender. Amar significa aprender. Aprender sobre nós mesmos. Aprender sobre o outro. E aprender sobre as circunstâncias que nos cercam. Quem ama se dispõe a aprender. Primeiro, percebendo sobre a sua própria condição, sobre quem se é. Aliás, me permitam trazer o verbo para o passado. Aprender quem se foi, quem se é e quem nós gostaríamos de ser, quem nós queremos ser. Porque essa é uma condição da vida da gente. O amor tem uma pedagogia própria. A palavra pedagogia significa caminho que se percorre. Pedagogo e pedagoga é aquele e aquela que nos ajudam a percorrer as nossas trajetórias. Isso eu entendi muito bem. Pedro aprendeu muito com você. Muito. Sobre ele. Sobre suas escolhas. Sobre aquilo que vale a pena nessa vida. É muito bom quando a gente encontra alguém que nos ama e nos faz aprender. A gente deve trazer no coração todo dia agradecimento a Deus. Obrigado. Mas vocês também aprenderam um com o outro, porque são diferentes, porque vêm de origem diferente, apesar da mesma cidade, trazem consigo relacionamentos distintos. E é assim na vida da gente. E quem se dispõe a amar e permanecer com alguém precisa aprender sobre o outro, se interessar sobre o outro, sobre a nossa bagagem, a nossa caminhada, sobre a nossa natureza, o nosso temperamento, os nossos valores. Porque se nós quisermos impor a nossa vontade, fazer com que as coisas aconteçam só a partir do que nós aprendemos como o que é bom, o que é certo, o que é verdadeiro, o que faz sentido, a gente não vai a lugar algum com alguém. Corremos o risco de passar por essa vida em solidão. Porque aprende quem é humilde. Percebe que é possível que a vida vá além de nós mesmos. Porque ela é plural, porque ela é diversa, porque ela é ampla, porque ela é generosa. Mas também vocês aprenderam com as circunstâncias. Com o contexto, com a realidade, com os desafios. Na verdade, vocês ressignificaram a relação várias vezes, o que demonstra crescimento, maturidade. Vocês não estão chegando neste altar por acaso. Vocês não estão chegando neste altar de rompante, de maneira impensada, de forma alguma. Vocês amadureceram juntos. Isso é bom. Isso é necessário. Isso é prudente. Isso faz sentido para a vida de cada um de nós. O amor que amadureceu. Estava sentado ali esperando o pessoal chegar. Eu adoro essa parte de ver as pessoas chegando. E aí eu vi dois vasos ali e eu fui perguntar, aqueles vasos florescendo. E o rapaz me disse: é pé de jabuticaba. Está florescendo ainda, mas daqui a pouco vem o fruto, fica verde, e daqui a pouco ele está todo pretinho. Viver e amar é amadurecer com o outro. Eu serei breve, disse que seria e vou cumprir, mas eu queria trazer mais algumas poucas palavras para todos nós. Em segundo lugar, além de nos ensinarem que o amor traz consigo aprendizados, vocês nos ensinam nessa tarde que o amor requer esforço. Tem gente que diz que amar é fácil. Digo, olha, vai precisar ter mais experiência na vida. Amar não é fácil. Nem sempre é fácil. Amar tem desafios. A gente tem que querer amar o outro. Precisa então dar cuidado e atenção ao amor que nós temos. Porque o que nos afasta um dos outros são os descuidos da vida.
E eu não estou falando de descuido de algo que acontece assim de repente. Por exemplo, um copo que cai é um descuido. Mas eu estou falando de outro tipo de descuido. Eu estou falando daquele descuido que é menosprezo, que é distanciamento, daquele que não percebe quem está do nosso lado. O tempo vai passando e a gente deixa de conversar, deixa de ouvir, deixa de querer estar. E vocês nos ensinam que o amor promove o bem, tem que promover o bem. O apóstolo São Paulo diz: esforçai-vos por fazer o bem. Tem que suar, tem que batalhar, tem que querer. E quando eu ouvi a mensagem de vocês falando sobre esse gesto, quando Pedro disse assim: Sérgio, Maria Luísa, olha, ela me faz um bem. Sabe de quem eu me lembrei? Lulu Santos. Ela me faz tão bem, ela me faz tão bem, que eu também quero fazer isso por ela. Então, há um elemento de reciprocidade. Quando a gente encontra alguém que faz bem a gente quer fazer bem ao outro. Me dê um minuto. Você que está me ouvindo aqui, com a tua família, com teu amor, faça bem à pessoa que está contigo. Faça o bem para quem te acompanha. O objetivo da relação familiar é que o outro se sinta melhor, mais amado, mais querido, mais respeitado, mais humanizado, mais humanizada. Se a gente ama, a gente não quer o mal do outro. Ou pelo menos não deveria. Eu aqui nessa tarde pensaria do quanto que eu posso fazer bem ao meu filho, à minha filha, ao meu pai, à minha mãe, ao meu voinho, à minha voinha. O quanto ainda minha vida, os meus talentos, os meus pensamentos, as minhas energias podem fazer para que você seja melhor enquanto pessoa. Tanta gente querendo parecer ser Deus, quando Jesus, ele quis ser gente e esteve como gente para fazer o bem. Pra gente, como a gente. Concluo. Amar é uma construção permanente. Vocês me disseram isso, Sérgio. O nosso amor é uma construção permanente. Não é fácil construir. Construção é projeto para a vida. E eu me refiro não às casas, não as nossas moradias, mas a nossa relação. Tem que ter paciência, tem que ter atenção, tem que ter disposição. Porque quem constrói olha para o futuro. Por que nós estamos aqui? Porque nós acreditamos que o futuro de vocês será ainda melhor. Deus abençoe vocês. Lá em São Paulo, o tempo que ficar. Se voltar para Araripina para abrir uma clínica, Deus abençoe vocês. Se for para um outro país, Deus abençoe vocês. É evidente que vocês se amam. E muito, muito. Esta noite será noite de festa por causa do amor de vocês. Sigam adiante. Que Deus os proteja. Que Deus os ilumine. Eu quero dizer isso a você também. Que Deus abençoe a tua família, a tua casa, teus relacionamentos, que Deus esteja contigo, Deus te proteja, Deus revele caminhos, atalhos, que Deus coloque no teu coração a disposição de amar e ser amado. Se for preciso, recue, volte, reconsidere, perdoe, mas cuide da sua família. Deus esteja conosco agora e para sempre. Amém. Nós vamos ter um momento muito especial. Vou pedir a gentileza. Vamos ficar em pé. Vamos receber as alianças. Nada é igual ao seu redor. Tudo se faz no seu olhar. Todo o universo se formou no seu falar. Explicar.
Aqui estão as alianças de vocês. Vamos fazer uma prece. Querido Deus, nesta tarde, onde de fato nós reconhecemos Tu és Deus, e nós não conseguimos compreender todas as coisas, e inclusive não compreendendo quem Tu és em plenitude, porque os Teus caminhos não são os nossos caminhos, nem a Tua vontade, muitas vezes a nossa vontade. Mas é o Senhor quem nos conduz, nos dirige. Obrigado pela vida e pelo encontro do Teu filho e da Tua filha. Que a Tua graça, que a Tua bondade, misericórdia, paz, sabedoria possam estar com eles e com todos nós. Fica com as nossas famílias, né? É isso que nós Te pedimos. Abençoa-nos, ó Deus, em nome de Jesus, na unidade do Espírito Santo. Amém. Pra falar de amor de verdade, vou começar pela melhor metade, te mostrar tudo de bom que tenho, e se for preciso eu desenho. O amor seria lindo se fosse assim, perfeito, sem confusões, sem desencontros, sem outros caminhos. Porém, o segundo trecho dessa música, a outra metade, a outra metade é defeito. Você vai saber de qualquer jeito, anjo ou animal, suave ou fatal. Meu amor, não existe amor perfeito, não existe família perfeita, não existe relacionamento perfeito. Hoje eu me considero outra pessoa, desde que te conheci, desde que amadureci ao seu lado. Tudo que você, sem perceber, me ensinou. Todo o seu carinho, cuidado, sua intensidade, muita intensidade, bastante intensidade. E hoje eu me considero extremamente preparado para criar, construir uma família com você, ter o nosso lar, nossos filhos, e aos casais que estão aqui, façam isso. É a melhor coisa, um casal com um propósito, preparado, para juntos seguirmos um caminho, uma direção. Sempre, obviamente, respeitando as diferenças, mas no final, todos caminhando no mesmo sentido, nos unindo, nos amando, nos cuidando. Obrigado por tudo. Te amo, meu amor. Diferente dele, eu vou ler, porque não nervosismo, as palavras fogem. Mozinho, Nossa conexão e o amor que sinto por ti transcende qualquer palavra que eu tente transmitir no dia de hoje. Há 5 anos estávamos aqui no Paiva, começando uma história cheia de desafios e vitórias inimagináveis. Juntos aprendemos que o amor é construção, doação, resiliência. Não tem fórmula e nem manual.
Deus nos uniu com várias missões, mas certa estou de que a principal delas foi nos fortalecer para que possamos juntos intensificar nossa fé para cuidar do nosso corpo, alma e espírito. E, enfim, servir um ao outro e viver a partir de então como unidade. Meu amor, nesses 2 anos morando em São Paulo, nós dois e a nossa filha de 4 patas tivemos muitos desafios. E o mais incrível é que a hora de chegar em casa sempre foi a melhor hora. Encontrar e poder contar contigo em todos os aspectos fez com que a decisão de formar uma família contigo fosse uma escolha leve e repleta de paz. E ter como parceiro, desde as atividades domésticas e cuidados com Pandora, até mesmo na hora de tomar decisões mais difíceis, deixa minha vida muito mais segura e feliz. Você me ganha diariamente nos detalhes. Fazendo meu café, separando os remédios para eu não esquecer de tomar. Sempre mandando mensagem, bom dia, te amo, mesmo tendo acordado comigo. Descendo para pegar iFood, porque sabe que eu tenho preguiça. Entre 1000 e outras coisas que você faz para me agradar e tornar nossa rotina mais leve. Obrigada por todo amor e paciência. Prometo te amar e te cuidar por todos os dias de nossas vidas. Que nossa vida seja feita de paz, amor e saúde daqui para frente. Mais ainda. Que a graça de Deus esteja sempre conosco. Te amo. Maria Luísa, receba essa aliança como sinal do meu amor por você. Quero dizer, tenho a certeza que Deus está entre nós e permanecerá conosco. Amém. Amém. Pedro, receba também esta aliança como sinal do meu amor por você. Que Deus nos ilumine, nos conceda sabedoria e paz. Esteja conosco, agora e sempre. Amém. Votos realizados, alianças trocadas. E eu queria convidar a todos que aqui estão, nós vamos saudá-lo com uma calorosa salva de palmas, enquanto eles se beijam. Pra falar de amor de verdade, vou começar pela melhor metade. Te mostrar tudo de bom que tenho. E se for preciso, eu desenho. Eu amo você, eu quero você. Pedro e Maria Luísa, que o amor de Deus nos una, que a alegria de Deus nos sustente, que a coragem de Deus nos guie, que a paz de Deus esteja sempre com todos e todas nós. Que Deus nos abençoe, agora e sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pra falar de amor de verdade, vou começar pela melhor metade. Te mostrar tudo de bom que tenho. E se for preciso, eu desenho. Que eu amo você, eu quero você.